as águas cristalinas que descem sobre o altar. De que me valeria viver sem tua unção, viver sem teu poder, se é o que me faz vencer? A paz, povo de Deus. Boa noite. Glorifica bem forte esse Deus maravilhoso. Bem forte esse Deus maravilhoso. Levante as suas mãos para o céu e diga: Senhor Jesus, Senhor Jesus, eu vim aqui nessa noite para buscar a minha libertação e tenho certeza que eu saio daqui abençoado, transformado, liberto para a glória do Senhor Jesus. Põe a mão no seu coração, feche seus olhos, esqueça o mundo lá fora e vamos adorar esse Deus maravilhoso. Esqueça o mundo lá fora. Me perguntam onde tu estás. Dentro de mim, minha alma se abate. Mas tua chorar, vou me lembrar que a
minha alma espera em Deus, pois ainda louvarei, eu louvarei. Quando eu chorar, vou me lembrar que até aqui tua mão me sustentou. Digo a minha alma, espera em Deus, pois ainda o louvarei, eu louvarei, pois ainda o louvarei, eu louvarei. Senhor nosso Deus e nosso Pai, ó Deus, em nome do Senhor Jesus, nós entramos na tua santa e gloriosa presença, meu Pai, para te louvar, te glorificar, exaltar, meu Deus, o teu nome e dizer: o Senhor é o nosso Deus, digno de toda honra e toda glória. Perdoa, Senhor, as nossas falhas, perdoa os nossos erros, as nossas transgressões. Tira, meu Deus, do nosso coração tudo aquilo que não te agrada, tudo aquilo, meu Deus, que não provém de ti, que possa impedir, meu Deus, a nossa oração, a nossa adoração de chegar aos teus ouvidos. Ó Deus maravilhoso, bendito seja o teu nome, bendito seja o Deus maravilhoso, o Deus criador dos céus e da terra. Viemos, meu Deus, nessa noite buscar a tua face, contemplar, meu Deus, a tua grandeza e dizer: o Senhor é o meu Deus, o Senhor é minha força, é minha rocha, é o meu escudo, é a minha cidadela, o meu libertador, o meu baluarte, o meu Deus em quem me refugio. Tu és, Senhor, a força da minha salvação. Aleluias, glórias e glórias e glórias, aleluias. Louvado e exaltado é o Senhor, digno de toda honra e toda glória. A ti, Senhor, nós nos rendemos, nos prostraremos e daremos louvor. Tu és, Senhor, o nosso Deus, tu és, Senhor, a nossa força, o nosso porto seguro, o nosso Redentor. Igreja, adora esse Deus maravilhoso. Diga a Jesus que você o ama, diga a Jesus que você o adora. Fala: Senhor, eu vim para te adorar nessa noite, eu vim, meu Deus, para engrandecer o teu santo nome. Tu és, Senhor, o meu Deus, tu és, Senhor, a razão da minha vida. Isso, abra seu coração, rasga seu coração nessa noite, na presença desse Deus maravilhoso. Aproveite essa oportunidade agora e declara o seu amor a esse Deus. Isso, diga: Jesus, eu te amo, diga: Jesus, eu te adoro, tu és a razão da minha vida, tu és a razão, meu Deus, do meu existir. Bendito seja o teu nome, bendito seja o Deus maravilhoso, digno de toda honra e toda glória. Aleluias, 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 glórias e glórias e glórias, aleluias. Te adoramos, Senhor, nós te adoramos, meu Pai. Receba a adoração do teu povo. Senhor, eu não consigo mais falar do que se passa aqui, do que se passa aqui dentro de mim, dentro de mim. Meu Deus, eu não suporto mais a dor. A dor. Se é necessário assim, se é necessário assim, pra te encontrar aqui, pra te encontrar aqui. Meu Deus, contigo eu quero ter um verdadeiro encontro. Senti neste momento o que nunca eu senti. Vem enxugar as lágrimas que rolam no meu rosto. Não quero mais, não quero mais continuar sofrendo assim. Meu coração, meu coração.
coração a sua oração. Senhor, eu não consigo mais falar do que se passa aqui, do que se passa aqui dentro de mim, dentro de mim. Meu Deus, eu não suporto mais a dor. Se é necessário, se é necessário assim, pra te encontrar aqui, pra te encontrar aqui. Meu Deus, contigo eu quero ter um verdadeiro encontro. Sentir, sentir neste momento o que nunca eu senti. Vem enxugar as lágrimas que rolam no meu rosto. Não quero mais, não quero mais continuar sofrendo assim. Meu coração, meu coração deseja encontrar a verdadeira alegria, a verdadeira alegria que há em ti. Agora, agora eu não quero mais chorar de tristeza e angústia, de tristeza e angústia. Meu coração deseja encontrar a verdadeira alegria que há em ti. Agora eu não quero mais chorar de tristeza e angústia. Vem me fazer feliz de tristeza. Vem me fazer. Sim, meu Deus. O teu povo precisa, meu Pai, de um renovo, de um verdadeiro encontro, meu Pai. Nós não viemos nessa noite, meu Deus, buscar informações, meu Deus. Nós viemos buscar, meu Deus, a materialização da tua existência, do teu poder, meu Deus, em o nome do Senhor Jesus. Inclina os teus ouvidos, meu Pai, e ouça, meu Deus, a nossa oração. Ouça, meu Deus, a nossa súplica. Meu Deus, são tantas as pessoas que sofrem, tantas as pessoas que vêm padecendo, meu Deus, e não tem aonde buscar socorro, não tem aonde buscar, meu Deus. Foi só o Senhor, meu Pai, e quem tem o poder. A tua palavra diz, meu Pai, que nas tuas mãos está a força e o poder. Meu Deus, em nome do Senhor Jesus, inclina os teus ouvidos, meu Pai, nesse momento, e ouça, meu Deus, a nossa súplica. Meu Deus, vem de encontro ao teu povo nessa noite. Meu Deus, foi marcado o encontro com o Senhor. Nós sabemos, meu Deus, que o Senhor está neste lugar, pois a tua presença, meu Deus, ela se faz vivo. Podemos sentir, meu Deus, o toque das tuas mãos, o mover do teu Espírito nesse lugar. Então vem, ó Deus maravilhoso, vem, Senhor, de encontro a essa criatura que chegou doente, enferma, desenganado pela medicina. Talvez deixou um familiar doente na UTI, na CTI. Meu Deus, em o nome do Senhor Jesus, nós não viemos invocar um Deus de pau, de pedra, um Deus de metal, meu Pai. Nós viemos buscar o Deus vivo, o Deus de Israel, aquele que diz: invoca-me no dia da tua angústia, que eu te responderei. Senhor, responda a minha oração, responda, meu Deus, o meu clamor. Ah, meu Deus, nós estamos vivendo o jejum da jornada feliz.
São 28 dias, meu Pai, jejuando. Meu Deus, a Tua palavra diz, meu Pai, que a casta de demônios só sai através de jejum e oração. Então acampa os Teus anjos nesse lugar, meu Deus. Meu Deus, eu não aceito que essa pessoa saia daqui hoje da mesma forma que ela chegou, meu Deus. Mas ela tem que sair daqui hoje sabendo, meu Deus, que o Senhor é Deus, que o Senhor é o único e suficiente Salvador, que o Senhor é o Deus de quem clama, de quem busca, de quem invoca. Meu Deus, que essa pessoa saia daqui hoje sabendo da Tua existência, da Tua grandeza. Ah, Senhor meu Deus, abre as comportas dos céus e começa a derramar o Teu poder neste lugar. Começa, meu Deus, a tocar de vida em vida, de pessoas em pessoas, em o nome do Senhor Jesus. Sim, meu Deus, em o nome do Senhor Jesus, inclina os Teus ouvidos, inclina os Teus ouvidos, meu Deus, e ouça a oração deste homem, ouça, meu Deus, a oração dessa mulher. A Tua palavra diz: pedir, pedir, e dá-se-vos-á. Igreja, peça para Deus o seu milagre, peça para Deus a sua cura, peça para Deus a sua libertação. Fala, meu Deus, eu preciso do Senhor, eu necessito, meu Pai, da Tua presença, eu necessito, meu Deus, do Teu Espírito. Ah, meu Deus, em o nome do Senhor Jesus, estende as Tuas mãos poderosas, estende, meu Deus, o Teu braço forte na vida deste homem, dessa mulher, em o nome do Teu Filho amado, Jesus Cristo, meu Deus. Preciso encontrar o meu Deus nesta minha oração e falar da tristeza que eu trago dentro do meu coração. Dentro do meu coração. Tem horas que fico perdido sem saber o que fazer. Como agora estou tão aflito, até penso em morrer. Essa dor, a minha solidão, eu sei, só tem uma solução. Eu preciso encontrar Deus na minha oração. Aonde está? Preciso mudar a minha vida, resolver essa questão, voltar novamente à partida, tomar outra direção. Só que enfim, na noite fria, com a luz do dia, o calor é capaz de trazer alegria a um pobre sofredor. Essa dor, a minha solidão, eu sei, só tem uma solução. Eu preciso encontrar Deus na minha oração. Levante as suas mãos para os céus e cante: aonde está? Aonde está o Deus que um dia me criou? E os meus olhos para os céus, preciso tanto do Senhor. Aonde está o Deus que um dia me criou? Quero esquecer o que passou e ser mais que vencedor.
preciso tanto do Senhor. Aonde está o Deus que um dia me criou? Quero esquecer o que passou e ser mais que vencedor. E ser mais que vencedor. E ser mais que vencedor. Sim, meu Deus. Esquecer, meu Deus, o passado triste, de opressão, de angústia, de sofrimento. A tua palavra diz: eis que faço novas todas as coisas. Meu Deus, em nome do Senhor Jesus. A tua palavra diz, meu Deus: vinde a mim, vós que estáis cansado e sobrecarregado, que eu vos aliviarei. Meu Deus, em o nome do Senhor Jesus, há pessoas aqui nessa noite, meu Pai, cansadas, pessoas, meu Deus, sobrecarregadas, meu Pai, que já não aguentam mais carregar esse fardo de sofrimento, não aguenta mais carregar essa angústia, essa dor, essa doença, meu Deus. Essa pessoa já bateu em tantas portas, em tantos lugares, meu Deus, mas não obteve uma resposta. Mas hoje, meu Deus, ela veio buscar do Senhor uma saída, ela veio buscar do Senhor uma resposta. Então, meu Deus, toca de vida em vida, toca, meu Deus, de pessoas em pessoas, acampa nesse lugar um exército de anjos e começa, meu Deus, a tocar de vida em vida, de pessoas em pessoas, desde o alto da cabeça à planta dos pés. Coloque a mão no seu coração, feche seus olhos e não diga nada, porque o sangue que verteu na cruz do Calvário foi para remissão, para purificação, para limpeza total e completa. Meu Deus, começa a fazer uma limpeza espiritual agora. Se essa pessoa chegou nessa noite, meu Deus, vítima de uma força do mal, vítima de uma força maligna, de uma bruxaria, uma feitiçaria, uma inveja, um olho grande, meu Deus, a tua palavra diz: aonde a luz, as trevas não prevalecem. Eu dou a ordem agora, agora, todo espírito maligno que ouve a minha voz e atua na vida dessa pessoa, você espírito maligno, você que ouve a minha voz e você é o causador da destruição na vida dessa pessoa, você é o causador dessa doença, você é o causador desse vício, você é o causador dessa miséria, eu ordeno agora, Satanás, dá o seu grito de derrota, em o nome do Senhor Jesus. Aonde você estiver escondido, eu ordeno, largue essa casa agora, largue essa família agora, pela mão poderosa do meu Deus, em o nome do Senhor Jesus, eu dou a ordem agora. Aonde houver o mal, aonde houver uma praga maldita, aonde houver um espírito maligno, uma doença que os médicos não descobrem a causa, é você, demônio, que causa depressão, é você, demônio, que causa ansiedade, o medo, o desespero, em nome do Senhor Jesus, meu Deus, penetra com o teu poder e vai queimando do alto da cabeça a planta dos pés, aonde houver o mal, aonde houver o espírito maligno, em nome do Senhor Jesus, largue essa casa agora, largue essa família agora, toda bruxaria, toda macumbaria, toda feitiçaria que foi feito para destruir a vida dessa pessoa, em nome do Senhor Jesus, pode abandonar o corpo dela agora. Você, demônio maldito, que ganhou um trabalho na encruzilhada, colocar o nome dessa pessoa na boca do sapo, colocar o nome dessa pessoa na encruzilhada para destruir a vida dela, é você, demônio, que coloca a angústia, você que coloca o desejo do suicídio, é você, demônio maldito, que coloca o vício nessa casa. Largue essa casa agora, largue essa família agora, em o nome do Senhor Jesus. A Deus eu peço, a você eu ordeno, você espírito do mal, você demônio maldito, largue essa
essa família agora, largue essa casa agora, em o nome do Senhor Jesus. Eu não estou pedindo, eu estou ordenando, em nome de Jesus Cristo, pode abandonar essa casa agora, pode abandonar essa família agora, aonde você estiver escondido, dá o seu grito de derrota e abandone essa família agora, abandona a vida sentimental, abandona o casamento dela agora, abandona agora, demônio maldito, é você que tem reinado até hoje, ela tem sofrido, tem gemido, agora quem grita é você, Satanás, em nome do Senhor Jesus, meu Deus, vai queimando, vai queimando, vai queimando, vai queimando, envia um anjo lá na casa dela, e aonde tiver um demônio escondido, traz ele aqui amarrado agora, traz ele aqui acorrentado agora, com todas as forças quebradas, em nome de Jesus, queima, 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 do alto da cabeça, a planta dos pés, esse mal não resista, essa força maligna do inferno, larga essa casa agora, larga essa família agora, em o nome do Senhor Jesus, o mal que essa pessoa chegou sentindo, o peso que ela vem carregando, sai dessa casa agora, sai dessa família agora, você espírito da morte, você espírito da morte, abandona essa família agora, abandona a vida dessa pessoa agora, Satanás, em o nome do Senhor Jesus, é você que há anos vem escravizando essa pessoa, através dessa doença, dores nos ossos, dor na coluna, sai daí agora, queima, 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 do alto da cabeça, a planta dos pés, aonde houver um mal, aonde houver uma praga maldita, aonde foi feito um trabalho de bruxaria, para destruir essa casa, para destruir essa família, essa pessoa guarda uma mágoa, essa pessoa guarda um ódio, há muitos anos, é você demônio que está no coração dela, é você espírito da morte, larga o coração dela agora, larga os caminhos dessa pessoa, nada dá certo para ela, tudo que ela projeta não funciona, tudo que ela projeta não consegue executar, é você demônio que tranca os caminhos, é você que está trancando os caminhos dessa pessoa, sai dos caminhos dessa pessoa agora, sai dos caminhos dessa pessoa, agora, em nome do Senhor Jesus, meu Deus, envia o teu poder e vai queimando, vai queimando, vai queimando, vai queimando, do alto da cabeça, a planta dos pés, em o nome do Senhor Jesus, toda a força do mal, toda a força maligna, larga a vida dessa pessoa agora, em o nome do Senhor Jesus, eu não estou pedindo, eu estou ordenando, espírito maligno, você ganhou um trabalho para destruir essa casa, você ganhou um trabalho para destruir essa família, tudo tem dado errado nessa casa, tudo tem dado errado nessa família, meu Deus, envia um anjo lá na casa dela agora, e traz esses demônios amarrados aqui em nome de Jesus, começa, meu Deus, a fazer uma limpeza, do alto da cabeça à planta dos pés, o sangue que verteu na cruz do Calvário, seja agora derramado sobre a vida dessa pessoa, e vai queimando, vai queimando, vai queimando, vai queimando, vai queimando, 70 vezes mais, em o nome do Senhor Jesus, eu ordeno essa doença, eu ordeno essa enfermidade, essa infecção, esse inchaço nas pernas, essa dor de cabeça constante, essa pessoa que não dorme à noite, ela sofre com insônia, ela vê vultos, ela ouve vozes, ela é vítima de uma magia negra, vítima de um voodoo, colocaram o nome dessa pessoa na perna do caranguejo, e a vida dela está indo para trás, está na lama, no lodo, no lixo, é você, demônio maldito, dá o seu grito de derrota, abandone essa casa, abandone essa família, em o nome do Senhor Jesus, meu Deus, vai queimando, meu Deus, vai queimando do alto da cabeça, a planta dos pés, a Deus eu peço a você, eu ordeno, aonde houver o mal atuando, aonde houver o mal escondido, seja arrancado dessa casa, seja arrancado dessa família agora, solta o coração dela agora, solta os pensamentos dela agora, em o nome do Senhor Jesus, meu Deus, queima, meu Deus, queima, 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 70 vezes mais, eu estou ordenando, aonde houver o mal, aonde houver uma praga maldita, vamos, solta a vida desse homem agora, solta os caminhos dele agora, solta o coração dele agora, em nome do Senhor Jesus, meu Deus, vai queimando, do alto da cabeça à planta dos pés, espírito maligno que ouve a minha voz,
não seja a minha voz, mas seja a voz do Deus Todo-Poderoso agora, e penetra nos ouvidos com uma espada de fogo, e vai queimando todo mal, toda praga maldita, toda angústia, toda ansiedade, queima, queima, queima 70 vezes mais, toda bruxaria, toda feitiçaria, larga a vida desse homem agora, todo espírito do atrapalho, vamos, em o nome do Senhor Jesus, queima, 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 queima 70 vezes mais. O demônio foi escondido lá fora, o demônio foi escondido lá na casa dele, lá no carro, vamos, sai de lá agora em nome de Jesus, em o nome do Senhor Jesus. Pode manifestar do alto da cabeça, a planta dos pés, esse mal não resista, essa força maligna do inferno, desaloja dessa casa, desaloja dessa vida agora, queima, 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 em o nome de Jesus, todo mal está pulando na vida dele, sai daí agora, solta a casa dele agora, solta a vida dele agora, em o nome do Senhor Jesus, em o nome do Senhor Jesus, meu Deus, das minhas mãos saia fogo, e vai queimando 70 vezes mais, toda praga, toda maldição, todo vício, toda força do mal, seja arrancado agora, seja removido agora, em o nome do Senhor Jesus, levante as suas mãos para o céu, diga meu Deus, em nome de Jesus, unge, consagra as minhas mãos, coloque em minhas mãos a unção de cura, de libertação, diga quando eu colocar as minhas mãos no alto da minha cabeça, diga todo mal, diga vai sair, diga vai sair, diga eu não aceito, diga eu não aceito, sai daqui hoje da mesma forma que eu cheguei, em nome do Senhor Jesus, levante as mãos bem alto, em o nome de Jesus, meu Deus, consagra essas mãos, meu Pai, coloca nessas mãos o teu poder, a unção de cura, a unção de libertação. Diga, meu Deus, em nome de Jesus, quando eu colocar as minhas mãos no alto da minha cabeça, se porventura existe um espírito maligno, uma força do mal atuando na minha vida, diga, eu não aceito sair daqui hoje com essa maldição, esse mal sair, em nome de Jesus, meu Deus, toca nessas mãos, meu Deus. Coloque as mãos no alto da sua cabeça, espírito maligno, em nome de Jesus, essa pessoa não aceita mais você na vida dela, demônio, essa pessoa não aceita mais você, espírito maligno, está na vida dessa pessoa. Você que está por trás desse problema, por trás dessa doença, por trás desse vício, demônio, você entrou na vida dessa pessoa através de uma oferenda, através de um sacrifício, na encruzilhada, no cemitério, na mata virgem. Você, demônio, que recebeu sangue para destruir a vida dessa pessoa, você, demônio, que recebeu cinza para destruir a vida dessa pessoa, sai daí agora, sai daí agora, eu estou ordenando, em nome do Senhor Jesus. Meu Deus, vai queimando, meu Deus, vai queimando, vai queimando, vai queimando, vai queimando, vai queimando 70 vezes mais, do alto da cabeça, a planta dos pés, queima, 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 aonde houver um demônio escondido, aonde houver uma força maligna, pode manifestar em nome de Jesus, larga a vida dela, larga o coração dela, solta os pensamentos dessa pessoa, demônio do atrapalho, demônio destruição, largue essa família agora, largue essa casa agora, pela mão poderosa do meu Deus, em o nome do Senhor Jesus, meu Deus, queima, meu Deus, queima, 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 envia o teu poder, meu Pai, do alto da cabeça,
força do mal, toda doença, toda fraqueza, seja arrancado agora, seja removido agora, em nome do Senhor Jesus. Eu estou ordenando, sai daí espírito de derrota, sai daí espírito do fracasso, sai daí espírito do desânimo, em nome do Senhor Jesus. É você que tranca os caminhos, é você, demônio, que amarra a vida financeira. Sai do trabalho dela agora, sai dos negócios, sai da empresa agora, o demônio da inveja, o demônio do olho grande, em nome do Senhor Jesus, eu estou ordenando, sai de lá agora, sai agora das máquinas, em nome de Jesus, saia dos clientes dela agora, demônio, em o nome de Jesus, toda amarração, toda inveja, todo olho grande, disseram que ia ver ela na lama, demônio, cai por terra agora, em nome de Jesus. Sai da vida dessa pessoa agora, sai dos caminhos dessa pessoa agora, em o nome do Senhor Jesus, em o nome de Jesus Cristo, eu dou a ordem de cura, eu dou a ordem de libertação, em o nome de Jesus, meu Deus, envia o teu poder e vai queimando, vai queimando, vai queimando, vai queimando, vai queimando, do alto da cabeça, a planta dos pés, desapareça as dores, desapareça os tumores, desapareça os nódulos, caroços, desapareça agora toda a força do mal, em o nome do Senhor Jesus, eu dou a ordem de cura, eu dou a ordem de libertação, o mal não resista, essa força maligna do inferno, não resista, em nome do Senhor Jesus, sai do corpo dessa pessoa, sai da casa dela, sai da família dela agora, sai agora, eu estou ordenando no trabalho, em o nome do Senhor Jesus, a Deus eu peço, a esse mal eu ordeno, queima, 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 70 vezes mais, em o nome do Senhor Jesus, abandona a vida dessa pessoa, abandona os caminhos agora, a saúde, seja arrancado agora, seja removido agora, pela mão poderosa do meu Deus, vai queimando, vai queimando, vai queimando, todos os demônios que agem nessa família, todos os demônios que agem nessa casa, sai da família dela agora, sai das irmãs dela agora, sai do irmão dela agora, toda macumba, toda bruxaria, toda feitiçaria que foi feito, vai queimando, queima, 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 70 vezes mais, em o nome do Senhor Jesus, o mal não resista, esse espírito maligno não resista, sai lá da casa dela agora, sai lá do quarto dela agora, sai da filha dela agora, em o nome de Jesus Cristo, eu ordeno toda bruxaria, toda feitiçaria, todos os demônios que agem na vida sentimental, você demônio que não deixa ela ser feliz, sai dos caminhos dela agora, solta o coração dela agora, queima, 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 70 vezes mais, do alto da cabeça, a planta dos pés, esse mal não resista, esse espírito maligno, abandona o corpo dela agora, em o nome do Senhor Jesus, eu ordeno, todo mal que saia, em o nome do Senhor Jesus, larga essa casa, larga essa família, larga agora, eu estou ordenando, espírito causador da angústia, espírito causador da tristeza, sai daí agora, em o nome de Jesus Cristo, meu Deus, envia o teu poder 70 vezes mais, e queima, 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 70 vezes mais, diga meu Deus, diga meu Deus, em nome de Jesus, queima, queima, todo mal da minha vida, do meu corpo, dos meus caminhos, diga todo mal, diga vai sair, diga não aceito, diga não aceito, sai daqui hoje, da mesma forma que eu cheguei, diga meu Deus, toda doença, toda praga, toda miséria, toda destruição da minha vida, da minha casa, da minha família, diga vai sair, diga vai sair, agora, agora, em nome de Jesus, de Jesus, de Jesus, de Jesus, jogue as mãos com fé e diga sai, diga sai, diga sai, diga sai, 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 isso.
abençoe e não volte nunca mais. Diga: meu Deus, em nome de Jesus, eu tomo posse da minha bênção, da minha libertação, para a glória do Senhor Jesus. Diga amém, diga graças a Deus, bem forte para Jesus, bem forte para esse Deus maravilhoso. Diga graças a Deus, nas palmas, igreja. Tem coisa boa chegando, tem algo acontecendo, e não importa o que eu sofri, o que importa? O que importa é que eu sobrevivi. Vai! Foram noites intermináveis, eu só chorava. Bem no auge da minha dor, nada me consolava. Mas eu sobrevivi como águia solitária. Minha vida de novo sorriu pra mim. Vai sorrir pra você também. Deus me escondeu bem debaixo de suas asas. Nenhuma peste me matou, nenhuma flecha me atingiu. Eu aprendi a ganhar, perdendo, aprendi a subir, descendo. E cresci, diminuindo, apareci, desaparecendo. E o poder de Deus na minha fraqueza se aperfeiçoou. Tem coisa boa chegando. Boa chegando. Declare isso. Tem algo acontecendo. E não importa. E não importa o que eu sofri. O que importa? O que importa é que eu sobrevivi. Tem coisa boa chegando. Tem algo acontecendo. E não importa o que eu sofri. O que importa é que eu. O quê? O quê? O quê? Bem forte para Jesus. Bem forte para esse Deus maravilhoso. Diga graças a Deus. Diga glória a Deus. Levante as suas mãos para o céu, meu Deus, em nome de Jesus, meu Pai. Consagra essas mãos. Aonde essas mãos tocarem, meu Deus, que haja bênçãos, que haja milagre. É um unção que o Senhor tem colocado na minha vida. Meu Deus, esteja nas mãos dessa pessoa, em o nome do Senhor Jesus. E praga nenhuma vai chegar nessa casa. Praga nenhuma vai chegar nessa família, em nome de Jesus. Agora estenda suas mãos em direção à sua casa e manda uma bênção lá para sua casa. Meu Deus, em nome de Jesus, envia, Senhor, as tuas bênçãos no lar, na casa dessa pessoa, meu Pai. Quando ela chegar em casa hoje, que ela possa encontrar a bênção, o milagre, meu Deus, a transformação começa hoje na vida dessa pessoa, em nome de Jesus. Diga: assim seja. Diga: graças a Deus. Bem forte mais uma vez para Jesus. Graças a Deus. Boa noite. E a paz do Senhor Jesus. Quem está bem em nome de Jesus? Glória a Deus. Tem o teu antes de você chegar aqui e o depois. Quando você sair de porta fora, a sua vida nunca mais será a mesma. Nunca mais. Eu deixo de pregar a palavra de Deus se a tua vida continuar do mesmo jeito. Eu deixo de pregar a Bíblia. Eu deixo de viver o que eu vivo 24 horas por dia. Nós estamos jejuando 28 dias. Hoje é o 26º dia. É impossível Satanás permanecer na tua vida. É impossível Deus não te abençoar. Amém, igreja? É impossível não acontecer coisas grandes na sua vida, em nome de Jesus. Pode sentar, igreja, em nome de Jesus. Glória a Deus. Olha, abra sua Bíblia no livro de Jó.
em nome de Jesus. Você que trouxe a sua Bíblia, abra a sua Bíblia no livro de Jó, em um nome do Senhor Jesus. Se você tiver dificuldade, levante a mão que os obreiros vão até você. Jó capítulo 1. Já não quero só do corpo, e os seus rios vim pra confessar. Só sobraram algumas lágrimas escondidas no olhar. Não dá mais pra viver de falsa aparência, se eu sou o espelho da própria falência, com a alma pedindo socorro no fundo do poço. Já não quero nem lembrar de como eu cheguei aqui. Exerce aquele ditado da vida, só pensando no meu fim. Mas ouvi que és especialista em impossível, mesmo que o quadro seja irreversível, que pra tudo, Senhor, tem jeito, é só eu acreditar. Acredite, igreja. Eu fui abandonado. Eu sei, vou conquistar. Amém, igreja? Pode ninguém lá fora dar valor para você. Pode ninguém lá fora dar a mínima importância para você. Mas acredite, Deus, Ele te amou de uma forma tão grande, que Ele deu o Seu Filho amado Jesus Cristo na cruz do Calvário, para que hoje você tenha vida, e vida em abundância. É no altar que nós conhecemos o verdadeiro amor. É com a nossa vida no altar, quando nós focamos a nossa vida, os nossos olhos em Deus, então nós percebemos o quanto nós somos importantes para Deus. Isaías diz: se quiserdes me ouvir, comereis o melhor dessa terra. Deus não te obriga a você mudar de vida. Deus não te obriga a você largar do vício. Deus não te obriga a você largar o pecado. Deus não te obriga. Mas Ele propõe, se você quiser largar a vida errada, largar o pecado, largar a mentira, largar a iniquidade e andar no caminho de Deus, Ele promete que você vai comer o melhor dessa terra. Ele promete que você vai ter uma vida abençoada, uma vida de proteção. Diga glória a Deus. Você não veio buscar uma religião, você veio buscar um Deus. Por muitos anos nós estivemos atrás de religiões. Nós não precisamos de religião, nós precisamos de Deus. Nós precisamos de uma intimidade com Deus. Deus, Ele quer ter uma intimidade comigo. Deus quer ter uma intimidade com você. Mas para isso é necessário me aproximar mais e mais e mais de Deus. Olha só essa palavra que diz em Jó capítulo 1. Diz assim, ó. Quem achou, diga amém. Havia um homem na terra de Uz, cujo nome era Jó, homem íntegro,
reto, temente a Deus e que se desviava do mal. Olha a qualidade de Jó. Olha a qualidade desse homem. Agora, lá no versículo 6, olha só o versículo 6, assim, ó: num dia em que os filhos de Deus vieram apresentar-se perante o Senhor, veio também, quem é que veio, igreja? Quem é que veio? Quem veio se apresentar na presença de Deus hoje? Você veio? Mas você acha que Satanás também não veio? Para observar o teu coração? Ele veio. Ele veio para tentar te confundir, dizer: não adianta. Não adianta, você já foi em tantas igrejas, você já fez tanta campanha, você já fez tanto sacrifício, e não adianta. Porque Satanás sabe que se ele conseguir contaminar o teu coração, você sai daqui hoje do mesmo jeito. Você sai daqui do mesmo jeito que você entrou. Mas se você sair decidido: não, peraí, hoje eu vim para firmar com Deus uma aliança. Eu vim hoje para buscar um Deus que eu ouvi falar, mas hoje eu conheço Ele. Hoje eu conheço Ele. E diz assim, ó: num dia em que os filhos de Deus vieram apresentar-se perante o Senhor, veio também Satanás entre eles. Então perguntou o Senhor a Satanás: de onde vem, Satanás? E respondeu ao Senhor e disse: de rodear a terra e passear por ela. Aonde Satanás está? Aonde Satanás está? Passeando pela terra. Passeando, ver se encontra o quê? Alguém que faça a sua vontade. Alguém que carrega mágoa. Alguém que carrega um vício. Alguém que carrega um ódio. Então Satanás fica procurando alguém para ali habitar e destruir aquela vida. Agora, olha o que Deus disse para ele. Perguntou ainda o Senhor a Satanás: observastes o meu servo Jó? Porque ninguém há na terra semelhante a ele, homem íntegro, reto, temente a Deus e que se desvia do mal. Você já pensou se Deus falasse assim de nós? Já pensou? Aí Deus pergunta para Satanás: Satanás, observaste meu servo Jair? Homem íntegro, reto, temente a Deus e se desvia do mal. Você já pensou que maravilha que... olha Deus dizendo para Satanás: eu conheço Jó, eu sei quem que ele é, conheço o coração dele, conheço o pensamento dele. O diabo conhece as tuas aflições, o diabo conhece o teu desespero, o diabo conhece quando você fica irritado, nervoso, quando você diz que perdeu a cabeça, quando você fala que não sabe mais o que fazer. Mas Deus conhece o teu coração. O diabo fica rodeando, o diabo fica passeando pela terra, só observando as nossas atitudes. Você acha que o diabo está preocupado com pessoas dentro da igreja? Tá não. Você acha que o diabo está preocupado com um monte de pastor que tem por aí? Tá nada. Porque ele conhece a atitude de cada um deles. Porque as atitudes mostram quem ele é. Você está entendendo, sim ou não? As atitudes, as nossas atitudes mostram. Eu posso carregar a Bíblia, como eu falo sempre, eu posso carregar a Bíblia, colocar a gravata até a língua ficar meio metro para fora. Pai do Senhor, irmão. Mas em casa, como que eu sou em casa? Como que eu sou com as pessoas? Como que eu trato as pessoas lá fora? Quem sou eu fora da igreja? Quem sou eu lá aonde nenhum dos irmãos estão me vendo? Porque Deus pergunta para Satanás: observaste Jó, meu servo? Você viu como é que ele anda? Você viu as obras dele? Você viu as atitudes dele? Você acha que o diabo não te conhece? Você acha que o diabo não sabe quem sou eu? Por isso que diz que ele passeia, ele rodeia a terra, está passeando, só observando o que nós estamos fazendo. Ele não conhece o teu pensamento. Mas pensamento é o de menos, porque ninguém consegue esconder por muito tempo. As obras serão reveladas. O que você faz às escuras serão reveladas na luz, diante da luz de Deus. Amém, igreja? Por isso que Deus fala para Satanás:
Você viu meu servo Jó? Olha a alegria de Deus. Imagina Deus falando de mim. Observasse meu servo Lucas. Olha lá. Ídolo. Rapaz, meu coração chega a alegrar. Imagina Deus falando de você. E aí, Satanás, você viu o meu servo Rogério? Hã? Você viu o homem ídolo, reto? Passou o que passou e não blasfemou, confiou? E aí? É isso que Deus quer olhar e ver em nós. A luta está aí, o problema está aí, a adversidade está aí. Mas quem sou eu diante da adversidade? E olha o diabo, olha só o diabo. Versículo 10. Versículo 9. Então respondeu Satanás ao Senhor: porventura, Jó, debalde teme a Deus. Acaso não cercaste com sebe a ele e sua casa e tudo quanto tem, obra das suas mãos? Mas abençoaste os seus bens e se multiplicaram na terra. Olha o diabo, mas também qualquer um te serve quando tudo vai bem. Olha o diabo é, retrucando Deus, dizendo: mas peraí, mas aí é fácil servir o Senhor. O Senhor tem abençoado Jó, o Senhor cercou ele, protegeu ele, tudo que ele faz prospera, aonde ele coloca as mãos multiplica. Qualquer um com a vida boa vai dizer graças a Deus. Qualquer um com saúde vai dizer o quê? Graças a Deus. Qualquer um com prosperidade vai dizer o quê? Graças a Deus. Qualquer um com a família abençoada, estruturada, vai dizer o quê? Graças a Deus. Satanás está dizendo assim, ó, o que ele tem que ser muito grato, porque qualquer um que receba o que ele recebeu, faria o mesmo. Mas Deus conhecia o coração de Jó. Satanás não. Satanás achava que Jó é como todos, que quando tudo vai bem, glória a Deus, aleluia, Deus é bom, Deus é maravilhoso, mas quando vem o problema, quando vem as lutas, vem as adversidades, quem sou eu agora? Aí Satanás está vendo aí, olha, diz que te servia, diz que te adorava, mas olha, bastou passar um problema que já blasfemou na tua cara, já disse: ah, Deus se esqueceu de mim. Como eu falo sempre de uma pessoa, um dia, conversando com a respeito das tribulações, das lutas, e a pessoa disse: mas Deus é injusto. Eu fiquei tão revoltado, falar que Deus é injusto. Deus é injusto? Deus conhece meu coração, conhece o seu. Eu sempre tive uma fé explosiva, sempre tive uma fé explosiva, sempre. Quem me conhece sabe disso, quem me conhece há muitos anos. Tem pessoas que me acompanham já há mais de 15 anos, pelas redes, há muitos anos. Eu sempre tive um apelo, eu sempre tive essa fé em Deus. E quando Deus nos deu a Luana, que todo mundo sabe que a Luana tem síndrome de Down. E quando a Luana nasceu, o diabo dizia: ué, você não dizia que Deus é perfeito? Você não dizia que Deus nunca errava, Deus nunca falhava? O diabo tentando me convencer que eu estava em erro. O diabo tentando me colocar contra Deus, porque é assim que acontece. Basta você passar por um problema, que o diabo vai te colocar contra Deus, vai achar uma forma para te colocar como inimigo de Deus, vai te colocar como coitadinho. Nunca! Nunca deixa ninguém achar que você é um coitadinho, porque você tem um Deus grande, você tem um Deus tão poderoso. Amém, igreja? Se você soubesse o tamanho do Deus que nós temos, que não tem limitação, não tem problemas que possa vencer o nosso Deus, não tem. Mas quando a Luna veio, meu ministério expandiu, a minha mente abriu de uma forma que falei: meu Deus. Eu sempre digo para os pastores que a gente cuidou de muitos, a gente passou em estados, a gente cuidou de muitas pessoas, e eles falam: pastor, eu conheço o senhor antes, eu conheço o pastor Lucas antes e depois da Luana. O ministério do Senhor ficou muito melhor depois que ela veio. O Senhor ficou mais humano. Deus aquebrantou o coração do Senhor. O Senhor consegue ver a dor das pessoas hoje. O Senhor pregava uma fé, mas não tinha o amor ainda. Hoje Deus me completou com isso. Mas se eu fosse ouvir a voz do diabo, o que eu ia fazer? Eu ia abandonar o caminho da fé. Eu ia desistir.
Como muitas pessoas, basta um problema, elas desistem, elas abandonam. E aí o diabo disse: você também? Jó tem tudo? Como que ele não vai te adorar? Quando você tem tudo é fácil dizer graças a Deus. Até o ateu diz graças a Deus quando tem tudo. Mas faltou? Faltou o pão? Faltou a água? Começa: cadê esse Deus? Nos trouxe para morrer aqui? Para padecer aqui? E diz assim, ó: acaso não cercasse e concebe a ele sua casa e tudo quanto tem, obra das suas mãos? E abençoasse os seus bens e multiplicaram-se na terra? Estende, porém, a mão e toca-lhe em tudo quanto tem, e verás se não blasfema contra ti na tua face. Disse o Senhor a Satanás: eis que tudo quanto ele tem está em seu poder, somente contra ele não estendas as mãos. E Satanás saiu da presença do Senhor. Você vê que, acredite em uma coisa, só se Deus permitir, Satanás pode tocar em você. Satanás não toca na vida de ninguém se Deus não permitir. Você não passa por problemas se Deus não permitir. E cada problema que nós passamos, agora, não é para fazer que nem esse pessoal faz aí fora, que está 20, 30 anos no deserto. Ah, é meu sino, é meu karma, é minha cruz. Não, está amarrado em nome de Jesus. Deserto tem hora para começar e hora para terminar. Amém, igreja? Ninguém pode passar a vida toda no deserto. Ninguém pode passar a vida toda no deserto. Porque Jesus disse que veio para o mundo, sofreu, levou todas as transgressões, todas, todo o nosso sofrimento. Então, por mais luta que eu passe, você passa, aqui dentro tem que haver alegria, aqui dentro tem que haver paz. Se você não tem paz, o Espírito Santo não dá na tua vida ainda. Diante das lutas, diante das tribulações, eu tenho que ter paz. Eu tenho que ter paz. E diz assim, ó: e Satanás sai. E você conhece a história, né? Começa a destruir tudo que ele tem. Tira toda a riqueza, tira os filhos, tira a saúde de Jó. Lá no versículo 7 do capítulo 2, diz assim, ó: Então saiu Satanás da presença do Senhor e feriu Jó de tumores malignos. Porque até então, Satanás disse, mas também ele continuou te adorando, porque ele só perdeu os filhos, ele só perdeu a riqueza. Mas quem perdeu algum familiar sabe a dor que é, sim ou não? Mas Satanás queria o quê? Convencer Deus que Jó ia blasfemar. E Satanás disse, mas quero ver carne por carne. Quer dizer, se ele sentir na pele a dor, se ele sentir o sofrimento no corpo dele. Então Satanás sai e toca. Diz assim, ó: então saiu Satanás da presença do Senhor e feriu Jó de tumores malignos, desde a planta do pé até o alto da cabeça. Jó, sentado em cinza, tomou um caco para com ele raspar-se. Já consegue imaginar isso aqui? Você consegue imaginar uma pessoa cheia de ferida? Você consegue imaginar uma pessoa cheia de feridas? Cheia de feridas. Tem que sentar nas cinzas, porque o ar já dói. Aí, para limpar, pega o caco de telha e começa a raspar para poder se revestir de novo. Você consegue imaginar isso? A dor que Jó passou? E olha só, aí Satanás viu que Jó não quer. Jó não blasfemou. Aí ele vai usar alguém próximo de você. Satanás sempre vai usar. Quando ele não conseguir te convencer que Deus não é contigo, ele vai achar alguém, alguém que te ama, alguém que diz que é contigo, que vai tentar te colocar como um coitadinho. Tá vendo? Olha aí, ó, você fez tudo certinho, você foi para a igreja, você se batizou nas águas, você foi dizimista, você foi ofertante, você fez tudo o que o pastor mandou. Mas não é fazer o que o pastor manda, é fazer o que Deus quer. Amém, igreja? E eu não posso fazer nada porque o pastor está me mandando. Eu tenho que fazer porque eu amo a Deus, porque eu creio em Deus. Diga glória a Deus. Não faça nada obrigado, nada. Tudo tem que ser feito com amor, porque você quer ver a grandeza de Deus. Então diz assim, ó, versículo 9: então sua mulher lhe disse, ainda conserva a tua integridade?
Quer dizer, você ainda continua sendo íntegro, reto e temente a Deus, depois de tudo que te aconteceu? Você está na miséria, você perdeu seus filhos, você está doente, você está enfermo, e você ainda continua dizendo que adora a Deus? Isso é servir a Deus, isso é confiar em Deus. Amém, igreja? Se nós não vencemos aqui, vencemos na glória eterna. Nós vamos vencer. Nós vamos vencer. Se nós não vencemos aqui na terra, mas pelo menos na glória nós vamos entrar. Amém, igreja? Mas nós não vamos deixar de ser esse Deus. E diz assim, ó: ainda sua mulher lhe disse, ainda conserva a tua integridade? Amaldiçoa Deus e morre. E ele lhe respondeu: falas como qualquer doida. Temos recebido o bem de Deus, e não receberíamos também o mal? Em tudo isso, não pecou Jó com que, igreja? Com seus lábios. Talvez no coração dele, ele sentia, ele queria saber, como ele disse, queria eu chegar diante de um tribunal de Deus e perguntar para Deus qual é o meu erro, qual é a minha falha, o que eu fiz de errado, que se ele me respondesse, eu iria entender. Mas Jó não pecou em palavras. Quando é que nós pecamos? Quando falamos. Muitas vezes, como eu falei outro dia, você acha que todo dia eu levanto dando risada? Você acha que todo dia eu levanto dando pulo? Não, tem dia que eu levanto quieto. Tem dia que é só eu e Deus. Então é preferível ficar o quê? Calado, para mim não pecar contra Deus. Você está entendendo, sim ou não? Porque a boca fala do que o coração está cheio. Então às vezes é melhor ficar calado. Pessoas muitas das vezes vão aparecer para você e dizer: olha, larga a mão desse Deus, larga a mão dessa igreja, você está maluco, não adianta, rapaz, olha aí, ó, olha a tua vida como é que está. Faz que nem Jó disse, você parece um maluco falando, você está falando que nem um doido. Lembra que eu falei na outra sexta? Nós viemos para essa terra como? Nu, careca e sem dente. Sim ou não? E não estamos aqui? Sim ou não? Deus tem nos conservado, Deus tem nos abençoado. Creia na provisão de Deus. Não blasfeme, não duvide, porque Deus, ele quer fazer exatamente o que o teu coração deseja. Mas o Satanás sempre vai querer te colocar contra Deus. Diga glória a Deus. Amém, igreja? Eu sei que muitas pessoas passam por problemas. Muitas pessoas passam por situações. Eu hoje, o que eu mais recebi hoje foi ligação. Você pode não acreditar. Eu recebi tanta ligação de pastores hoje, que é incrível. E eu pergunto: onde é que está a fé de vocês? Nós passamos outra vez, né, dona Aparecida? Logo no começo da pandemia aqui, 2 meses a igreja fechada, eu todo dia aqui. Faltou alguma reunião? Não faltou nenhuma reunião. Não tinha ninguém aqui. Mas todo dia estava fazendo uma reunião. Todo dia alguém em casa estava sendo abençoado. Amém, igreja? Eu sei que é importante você vir na igreja, mas a Bíblia diz, melhor obedecer do que sacrificar. A obediência é a melhor coisa. Veio aí esse lockdown, final de semana, vamos obedecer, mas você vai me acompanhar pela rede social, domingo de manhã, 8 horas da manhã, eu estou aqui, louvando a Deus, 6:30 da tarde, estou aqui de novo, e você em casa acompanhando em nome de Jesus. E quando voltar, vamos estar todo mundo junto de novo. Mas em nada nós vamos o quê? Blasfemar contra Deus, vamos duvidar. Nós temos aqui nos lançar nos pés do Senhor para que essa praga não alcance a nossa casa. Diga glória a Deus. Amém, igreja? Abra em Êxodo rapidinho, eu já quero aproveitar em nome de Jesus. Você que está com a Bíblia aí, abra aí no livro de Êxodo em nome de Jesus. Rapidinho. Êxodo capítulo 12, versículo 7. Em nome de Jesus. E vamos buscar o Espírito Santo ainda, hein? Vamos buscar o Espírito Santo ainda, hein? Que não possa ser o Espírito Santo, é, mãe? Em nome de Jesus. Em nome de Jesus. E se ficar fechado no final de semana, nós vamos marcar a Santa Ceia para dia de semana mesmo. Amém? Nada impede nós de adorar a Deus. Nada. Nada. Eu posso adorar a Deus em casa. Eu posso adorar a Deus em casa. Deus vai me ouvir. Deus me ouviu no monte. Deus me ouviu no vale. Deus ouviu Jonas dentro do ventre. Imagina nós, sim ou não? Mas eu tenho que crer nisso. Êxodo capítulo 12, versículo 7, quem achou, diga amém. Diz assim, ó:
tomarão do sangue e o porão em as ambas as ombreiras e nas vergas das portas, na casa em que comerem. Diga glória a Deus. Lá no versículo 12 assim, ó: porque naquela noite passarei pela terra do Egito e ferirei na terra do Egito todos os primogênitos, de homens até animais, e executarei o juízo sobre todos os deuses do Egito. Eu sou o Senhor. O sangue vos será por sinal na casa em que estiveres, quando e não haverá entre vós praga. Não haverá o que, igreja? Não haverá o que? Praga destruidora, quando ferir a terra do Egito. Diga glória a Deus. Em outra Bíblia, talvez esteja: não passará o espírito da mortandade. Mas a praga, espírito, é o que está passando hoje. É o que nós estamos vivendo hoje. Hoje dizem que o Estado está em colapso. Eu separei aqui e vou dar para você gratuitamente, tá? Porque tudo que nós fazemos é pela fé. A Bíblia diz: dai de graça o que recebeste de graça. Jesus já nos deu a vitória lá na cruz do Calvário. Nós apenas vamos agir a nossa fé. Diga glória a Deus. E você vai chegar em casa, ó, vai abrir aqui em cima, tem um algodãozinho, você vai abrir o sangue do cordeiro e você vai ungir as portas da sua casa, as janelas, todas pelo lado de fora. Todas elas. Chega em casa, você unge a porta, unge as janelas, todas. Nós vamos viver essa fé. Praga nenhuma vai chegar na sua casa em nome de Jesus. O espírito de mortandade não vai tocar na sua casa em nome de Jesus. Você crê assim ou não? Faça isso em nome de Jesus. Faça isso em nome de Jesus. Pode entregar para todo mundo. Isso, entrega para todo mundo em nome de Jesus. Enquanto entrega, eu quero aproveitar. Todo mundo trouxe o de sexta-feira já? A primeira letra? Quem trouxe já? Quem não trouxe ainda? Pastor, eu não trouxe ainda. Vem cá, coloca aqui rapidinho em nome de Jesus. Pastor, eu não tenho essa cartela. Se você não tem e você quiser, cada sexta-feira que você vir, você vai tirar, vai fazer um pedido e vai colocar aqui no azeite, representando a proteção do Espírito Santo. Amém, igreja? Se você quiser pegar a sua cartela, está aqui em cima, em nome de Jesus. Pastor, eu... Vem cá, pode fazer aqui rapidinho, em nome de Jesus. Eu quero fazer essa oração ainda, em nome de Jesus. Cada sexta-feira que você vir, você vai tirar uma letra. Letra J, letra E, letra S, letra U, até completar Jesus. Amém, igreja? O azeite representa o Espírito Santo. Cada sexta-feira eu vou derramar um pouquinho de azeite, representando a proteção do Espírito Santo. Pois a Bíblia diz: os nascidos de Deus vence o mundo. Quem é nascido de Deus, senão quem está cheio do Espírito Santo? Amém, igreja? Em nome de Jesus. Deixa eu derramar um pouquinho desse azeite aqui já. Cada sexta-feira que você vir, nós vamos derramar um pouco de azeite, representando a proteção do Senhor Jesus. Diga glória a Deus. Fica de pé, igreja, em nome de Jesus. Segura nas suas mãos o sangue do Cordeiro. Senhor meu Deus e meu Pai, em nome de Jesus. Segundo a tua palavra em Êxodo, capítulo 12, meu Pai, do versículo 13, meu Deus, será o sinal, meu Pai. Essa pessoa vai chegar em casa e vai ungir as portas, vai ungir as janelas, meu Deus. Assim como o Senhor deu a ordem, meu Deus, ao povo de Israel, e a praga do Egito não atingiu o seu povo, meu Pai. Antes o Senhor deu a proteção. Faça assim também, meu Pai, na vida deste homem, dessa mulher, em nome do Senhor Jesus. Feche os teus olhos, coloque a mão no seu coração, diga: Jesus, eu te amo. Diga: Jesus, eu te adoro. Diga: o Senhor é a razão da minha vida, o Senhor é a razão do meu existir. Sem ti, ó Deus, eu não sou nada. Louvado e exaltado é o Senhor. Bendito seja o Deus maravilhoso, bendito seja o Deus poderoso. Diga: aleluias, aleluias, aleluias. Busque a presença de Deus. Busque agora o Espírito Santo. Diga a Jesus que você o ama. Senhor, nós te adoramos. Senhor, como é bom estar na tua casa te adorando. Receba, Senhor, a nossa adoração. Receba, Senhor, o nosso louvor.
Espírito Santo, eu estou aqui. Deixa tua unção fluir e me tocar, meu Senhor, meu Rei. Meu Senhor, meu Rei é teu. Esse meu coração vem, recebe. Recebe hoje a minha adoração. Quero ser oferta viva em teu altar. Quero ser oferta viva em teu altar. São tantas adversidades, meu Deus. Há pessoas, meu Pai, que se sente sozinha diante de tantos problemas, meu Pai. Pessoas que têm olhado para o céu e perguntado, meu Deus, aonde o Senhor está? Meu Deus, abraça essa pessoa agora. Senhor, abraça essa criatura nesse momento, meu Pai. Espírito Santo, toca nessa criatura, meu Deus. Envolva com a tua presença. Talvez essa pessoa há anos, meu Pai, não sabe mais o que é a tua presença. Talvez há anos, meu Pai, essa pessoa não sabe mais o que é sentir, meu Pai. Ser envolvida pelo Senhor.
porque na vida dela, meu Pai, só problema, só luta. Meu Deus, em o nome do Senhor Jesus, muitos aqui são como o filho pródigo, meu Deus, que estão retornando e batendo na porta e dizendo: Pai, Pai, eu errei, Pai, me perdoa, me permita ser servo. Ah, Senhor, meu Deus, abraça o teu povo. Venha, Senhor, revestir, meu Pai, essa criatura. Te adoramos, Senhor. Bendito seja o teu nome. Louvado e exaltado é o Senhor. Glórias e glórias e glórias, aleluias. Bendito seja o teu nome, Senhor. Tu és o meu Deus. Eu te amo, meu Senhor. Eu te amo, ó força minha. O Senhor é minha rocha, é o meu escudo, meu Pai. Ah, meu Deus. Se eu pudesse fazer essa pessoa sentir a tua presença, eu faria, meu Pai. Mas eu não posso. Mas o Senhor está aqui, meu Deus. Então faz essa pessoa sentir a tua presença, meu Pai. Faz ela saber que ela não está sozinha diante desses problemas, meu Deus. Ó Senhor maravilhoso, ó Santo de Israel, eu te amo, meu Senhor. O Senhor é a razão da minha vida. Então venha, Espírito Santo, venha, meu Deus, como um dia de Pentecoste, e enche, meu Deus, esse lugar, enche, meu Deus, essa igreja agora. Faça, meu Deus, essa pessoa sentir a tua presença. Santo na minha vida, diga: eu quero ser batizado, diga: eu quero ser selado pelo Espírito Santo. Diga: vem, Espírito Santo, vem sobre a minha vida. Aleluias, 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 glórias e glórias e glórias, aleluias. Bendito seja o teu nome, bendito seja o Deus maravilhoso, Criador dos céus e da terra. Seja abraçado, seja envolvido pelo Espírito Santo. O que você sente agora não é apenas uma emoção, mas é o Espírito Santo te renovando, o Espírito Santo te levantando. Ele te toma pela mão direita, levanta, meu Deus, o que está caído, levanta, meu Deus, o que está prostrado. Nós te adoramos, receba, Senhor, a adoração, receba, meu Deus, o louvor do teu povo. Isso, abra seu coração e chama o Espírito Santo. Fala: eu te quero na minha vida, eu quero o Senhor agora. Diga: vem, Espírito Santo, vem fazer morada na minha vida. Vem, Espírito Santo, porque eu preciso de ti, eu necessito da tua presença. Aleluias, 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 glórias e glórias e glórias, aleluias. Nós te adoramos, nós te adoramos, Senhor. Eu me rasgo por inteiro, por inteiro. Faço tudo, faço tudo, mas vem novamente. Eu mergulho na minha ardente, minha ardente. Mas peço que tua presença aumente. Isso, aumenta, meu Deus, a tua presença nesse lugar. Eu me rasgo por inteiro, por inteiro. Faço tudo, faço tudo, mas vem novamente. Eu mergulho na minha ardente, mas peço que tua presença aumente. E se eu passar
pelo fogo. Mas peço que tua presença aumente, e se eu passar pelo fogo, não temerei na tua fumaça de glória, Senhor. Eu entrarei longe do santo dos santos, não sei mais viver. Santo dos santos, em outro lugar, não sabe viver. Onde estiver, clamar pela glória, a glória de Deus. Sim, meu Pai, nós não sabemos viver em outro lugar, meu Pai. Para onde nós iremos, meu Pai? Se só o Senhor tem a salvação, se só o Senhor tem a vida eterna, meu Pai, meu Deus, é preferível morrer do que ficar sem o teu Espírito, meu Deus. Nós não precisamos, meu Pai, nós não podemos ficar sem a tua presença. Como Moisés disse, meu Deus, me faça saber quem vai comigo. Porque se o teu Espírito não for comigo, não me faça sair daqui hoje, meu Pai. Meu Deus, em o nome do Senhor Jesus, nós viemos para buscar a tua presença, meu Pai. Nós não viemos buscar uma religião. Não, meu Deus. Viemos buscar o teu Espírito, porque a nossa alma tem sede de ti. Então vem, Espírito Santo. Fazer morada no coração deste homem e desta mulher, meu Pai. Quantas batalhas o teu povo tem perdido por não ter o Espírito de Deus, por não ter o Espírito do Senhor, meu Pai. A tua palavra diz que quando Samuel unge Davi, o Espírito do Senhor se apossou dele. Então derrama essa unção aqui agora, meu Pai. Derrama, Senhor, essa unção do teu Espírito. Faça essa pessoa ser renovada, meu Pai. Faça essa pessoa ser avivada agora, meu Deus. Aleluias. Glórias e glórias e glórias. Aleluias. Ore cantar, balastri cantar, marastri cantar. Seja tocado por esse Deus maravilhoso. Sinta a presença do Espírito Santo. Isso, seja batizado pelo Espírito Santo. Receba o Espírito Santo agora. O Espírito Santo te dá força para você vencer as adversidades, os problemas. Ah, meu Deus, quando o Senhor olhar para nós, o Senhor vai dizer: está aí, Satanás, íntegros, retos, temente a Deus e se desvia do mal. Assim
assim será o nosso caráter nessa terra. Meu Deus, aqui está a nação escolhida de Deus. Essa é a nação que o Senhor escolheu. Então venha revestir, venha renovar, meu Deus. Venha, meu Deus, fazer transbordar do teu espírito, do teu povo. Nós te adoramos, Senhor. Nós te bendizemos. Aleluias, aleluias, aleluias. Glórias e glórias e glórias, aleluias. Louvado e exaltado é o Senhor, digno de toda honra e toda glória. A ti, Senhor, nós nos rendemos, nos prostraremos, daremos louvor, pois o Senhor é nosso Deus, o Senhor é nossa força. Diga, meu Deus, em nome de Jesus, eu entrego a minha vida, a minha casa, a minha família nas tuas mãos, e tenho certeza que saio daqui hoje abençoado, transformado para a glória do Senhor Jesus. Diga amém, diga graças a Deus, glorifica bem forte esse Deus, bem forte esse Deus maravilhoso. Graças a Deus. Nas palmas, igreja. Jerusalém, que bonita é, rua de ouro, mar de sal. Jerusalém, que bonita é, rua de ouro, mar de cristal. Rua dessas ruas, de ouro eu andarei, rua de ouro, mar de cristal. Por essas ruas de ouro eu andarei, ruas de ouro, mar de cristal. Eu tenho um barco que navega sobre o mar, e Jesus Cristo é meu capitão. Eu tenho um barco que navega sobre o mar, e Jesus Cristo é meu capitão. E os marinheiros que navegam ao seu lado têm que ser lavados no seu próprio coração. E os marinheiros que navegam ao seu lado têm que ser lavados no seu próprio coração. Vem, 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 Espírito de Deus. Vem, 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 apossa-te de mim. Vem, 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 Espírito de Deus. Vem, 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 apossa-te de mim. De todo o meu ser. Jerusalém, que bonita é! Bonita é! Rua de ouro! Rua de ouro! Mar de cristal! Jerusalém, que bonita é! Rua de ouro! Mar de cristal! Por essas ruas de ouro eu andarei! Rua de ouro! Mar de cristal! Por essas ruas de ouro! Eu tenho um barco que navega sobre o mar, e Jesus Cristo é o capitão. Eu tenho um barco que navega sobre o mar, e Jesus Cristo é o capitão. E os marinheiros que navegam ao seu lado têm que ser lavados no seu próprio coração. E os marinheiros que navegam ao seu lado têm que ser lavados do seu próprio coração. Vem, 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 Espírito de Deus. Vem, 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 apossa-te de mim. Vem, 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 Espírito de Deus. Vem, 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 apossa-te de mim. Diga, meu Deus, em nome de Jesus, eu entrego a minha vida, a minha casa, a minha família nas tuas mãos, em nome do Senhor Jesus. Meu Deus, em nome do Senhor Jesus, eu te peço, meu Deus, abençoe a vida de cada pessoa, meu Deus. Leva o teu povo em paz, segurança para casa, livrando e protegendo, meu Pai.
de todo mal. Livra, meu Pai, de toda peste, de toda praga, do homem sanguinário, da bala perdida. Livra, meu Pai, de todo mal. Em o nome do Senhor Jesus, coloca o nome de cada um aqui, meu Pai, no livro da vida. Meu Deus, que o maior de todos os milagres aconteça, meu Pai, na vida deste homem e dessa mulher. O milagre da salvação, o milagre da conversão, meu Pai. Que essa pessoa saia daqui hoje decidida, meu Deus, a mudar de vida. Porque religião, meu Deus, já tivemos. Nós queremos agora a Tua presença, em o nome do Senhor Jesus. Diga, meu Deus, em nome de Jesus, eu entrego a minha vida, a minha casa, a minha família nas Tuas mãos. E eu tenho certeza que eu saio daqui hoje limpo, liberto de todo mal. Diga, eu creio que tudo vai dar certo na minha vida, em nome de Jesus. Meu Deus, abençoe a vida do dizimista, abençoe a vida do ofertante, meu Pai. Aonde essa pessoa tocar, aonde ela pisar, que as portas venham se abrir, que o milagre venha acontecer. Mas se alguém se encontra desempregado, endividado, causa na justiça, meu Deus, que ela receba a sua vitória em nome de Jesus. Eu determino as bênçãos do Senhor sobre a vida de cada pessoa. Diga, assim seja. Amém. Graças a Deus. Glorifica bem forte esse Deus maravilhoso. Bem forte para esse Deus maravilhoso. Graças a Deus. Que Deus abençoe a vida de todas as pessoas que nos acompanharam pelo Facebook. As mesmas bênçãos que Deus derramou nesse lugar, na vida dessas pessoas, Deus também está alcançando cada um de vocês. Não importa qual cidade, não importa qual estado você esteja, você já é uma nação escolhida de Deus. Que Deus abençoe a todos. Uma boa noite. Fique na paz do nosso Senhor e Salvador, Jesus Cristo.